Uma noiva morreu tragicamente momentos antes de seu casamento. Ela foi enterrada com seu vestido de noiva na mesma igreja onde seria realizada a cerimônia. O noivo morreu de tristeza anos depois e foi enterrado em um cemitério comum. Desde então, a cada vez que acontece um casamento e a marcha nupcial é tocada naquela igreja, ela sai do túmulo reclamando que seu casamento seja realizado. Em torno da fogueira apresenta bodas de sangue. Desde que a tragédia havia acontecido, o povo havia tomado cisma com aquela igreja, acreditando, em toda parte da cidade, que havia se tornado amaldiçoada, que fez com que ninguém mais quisesse se casar ali. Por conta disso, o padre teve uma ideia. Decidiu realizar um casamento coletivo e sem custos, a fim de atrair outra vez as pessoas para a igreja. Comunicou ao povo que essa celebração iria acontecer. As pessoas, no entanto, receberam a notícia com o pé atrás, ainda desconfiados e assustados pela história da morta. Entretanto, ao fim de muita discussão, aceitaram. Feito isso, agora era tudo uma questão de esperar a data chegar. E como tudo que se espera com mais temor e ansiedade chega mais depressa, em pouco tempo deu-se a data do casamento, dos casamentos. E porque eram muitas as noivas e muitos os noivos, não tinham como fazer a entrada convencional pelo meio da igreja. Assim sendo, as noivas ficaram à direita e os noivos à esquerda, de modo que a entrada principal, que levava até o altar, não foi ocupada por ninguém. Ou melhor, não deveria ter sido. Entretanto, ao começo da cerimônia, como é de praxe, começaram a tocar a marcha nupcial, também conhecida como a tradicional música dos casamentos, ao som de violinos. Nessa hora, uma ventania inexplicável invadiu a igreja, varrendo o véu das noivas, fazendo-os esvoaçar, chicoteando o ar, enrolando no pescoço uma das outras. Em seguida, todas as luzes se apagaram, deixando todas as pessoas apenas fracamente iluminadas pelas velas que estavam no altar. Daí por diante, o que se via era a correria das sombras das noivas fugindo apavoradas. Por toda parte havia alguma delas, o que causou entre os convidados a impressão sinistra de que entre aquelas sombras poderia estar a falecida noiva. E a banda imediatamente parou de tocar a marcha. Entretanto, a atmosfera pesada e fantasmagórica continuou reinando sobre todos os convidados, de maneira que nenhuma pessoa conseguia se mover do seu assento para se retirar dali. Um cheiro de flores invadiu de repente todas as narinas, e foi nesse instante em que todo mundo teve a certeza que o inevitável estava por acontecer. Da mesma forma que tinha ocorrido em todos os casamentos anteriores àquele, desde que a tragédia havia acontecido, segundo contavam, todas as tentativas de casamento naquela igreja tinham acontecido da mesma forma. Na hora da marcha nupcial, a noiva reaparecia e dava a todos os presentes reviver o momento de sua tragédia, assistindo como num tipo de sonho ou pesadelo o que havia acontecido com ela. E de fato, não demorou muito, e eles começaram a ouvir outra vez o som de um violino, tocando a marcha nupcial. E dessa vez, não era a banda. Era um som fraco e arrastado, extremamente melancólico, vindo da entrada da igreja, sem que, no entanto, nenhuma pessoa estivesse lá. A igreja acalmada em profundo silêncio, daquele silêncio que só os grandes momentos de medo são capazes de proporcionar, ouviu o avanço do violino entre os bancos, como se seguisse até o altar. Um passo após o outro, sem que nenhum vulto fosse visto,
ou qualquer sombra se projetasse pelas paredes à luz das velas. O vento friíssimo transformava o ambiente em um tipo de sepulcro, como se aquela entidade que invadia a igreja a passos lentos, ao som do violino, tivesse o poder de trazer o próprio ambiente onde ela vivia para todos os presentes naquela cena. E assim, um passo atrás do outro, atravessou a igreja inteira e o som concentrou-se no centro da igreja, no altar. E nesse mesmo instante, todas as velas se apagaram, mergulhando a igreja no mais completo breu da escuridão. E aquele lugar frio, com cheiro pestilento de flores murchas, e agora completamente escuro, pareceu oprimir as pessoas a um ponto de elas pensarem que já não suportariam um segundo mais de tanta apreensão. E foi nesse momento que ela surgiu. Primeiro como uma névoa, como uma sombra fraca e pálida, que foi ganhando força até o ponto de se deixar ver completamente. Era uma noiva, com o próprio violino, sobre o ombro, tocando com absoluta naturalidade, como se nada de estranho acontecesse. Como se não se desse conta da sua própria condição de morta. As pessoas que assistiam aquilo, ainda que não pudessem acreditar no que viam, a reconheceram. Era de fato o fantasma da defunta, e tocava seu violino com tanta paixão que parecia que a qualquer momento o noivo chegaria para realizar o seu sonho. Atônitos e perturbados, os convidados nada puderam fazer, além de seguir exatamente como estavam, sentados, na expectativa do que iria acontecer agora, enquanto a moça tocava o violino. E nessa hora, a criatura deixou-se ver em toda a extensão de sua magnitude fantasmagórica. E engana-se quem pensa que aí se viu uma figura decrépita que de alguma maneira lembrasse uma morta. Não, pelo contrário. Se via a jovem, no esplendor de sua beleza, portando o lindo vestido que usaria no dia de seu casamento, se esse pudesse ter acontecido. E tal como era seu hobby em vida, ela portava um belíssimo violino que tocava colado ao ombro com grande paixão. Por um instante, aquela cena fascinou os presentes de tal maneira que nem parecia que se tratava de uma aparição fantasmagórica. As pessoas estavam completamente inebriadas ao som do violino que tocava profundamente a alma de cada um. Era um som dramático e melancólico que revelava o sentimento do que havia acontecido àquela pobre jovem. Entretanto, não demorou muito tempo e a fascinação foi estagnada de repente, ao estalo de uma das cordas do violino, que quebrou, enrolando-se em torno do pescoço da moça e matando-a imediatamente diante do horror de uma plateia em choque. Nessa hora, a figura sumiu e a igreja outra vez mergulhou no mais completo breu possível. Ouviu-se gritos e o desespero generalizado que nasceu a partir daquele momento, em que as pessoas puderam despertar daquele tipo de transe em que estavam enquanto ouviam a música. Os passos se retiraram pelo mesmo caminho que haviam entrado, eu digo, os passos da morta, mas agora sem música. No lugar do eloquente violino, se ouvia agora lamúrias de revolta e praguejar. Assim sendo, ela atravessou a igreja inteira e, ao chegar à porta, como numa passe de mágica, as luzes voltaram a acender, sozinhas e sem nenhuma explicação. Já não havia nada de fantasmagórico ou sobrenatural no ambiente, e as pessoas se deram conta de que estavam sozinhas outra vez na igreja, e do que havia passado a elas. Não cabia dúvida. Haviam testemunhado, à mesma maneira que nos casos anteriores, o triste evento da morte da noiva. Não é preciso acrescentar que, a partir disso, a cerimônia foi cancelada, mais uma vez, e todos os presentes debandaram no rumo das suas casas, tocados de terror e melancolia, por aquela cena que jamais poderiam apagar da sua mente.
É muito possível que aquela tenha sido a primeira vez que, mais do que causar terror, a pobre morta causou tristeza em quem a viu, o que culminou em tocar o coração das pessoas, fazendo-as compreender a razão da sua revolta, de não poder descansar em paz e de estar sempre ali, evocando ao seu noivo perdido, a cada vez que se tocava a marcha nupcial. Observando isso, o padre, o mesmo que estava convicto de que a igreja deveria seguir com sua rotina habitual, teve outra ideia. Pesquisou para saber onde estava sepultado o noivo da moça morta, o que havia morrido de tristeza após perdê-la em pleno dia do casamento. E encontrando, procurou os meandros do que precisava ser feito para que o corpo fosse tirado de um cemitério comum e sepultado junto da sua amada, na igreja. Feito isso, não perderam muito tempo, e em um final de tarde, ao pôr do sol, a sepultura da defunta foi aberta e ao lado do seu corpo foi colocado os restos mortais do seu amado que havia sido exumado. Ao fazerem isso, as pessoas em volta o aplaudiram e uma marcha nupcial foi tocada, mas não de forma sobrenatural, pelo mesmo conjunto que costumava tocar na igreja. Com isso, pretendiam que se realizasse aquele casamento frustrado que nunca aconteceu. O padre os benzeu, o povo jogou flores sobre a tumba e a sepultura foi fechada. Contam que desde esse dia, a defunta noiva nunca mais apareceu. Os casamentos voltaram a acontecer com toda naturalidade, bem como os batizados, as cerimônias de primeira comunhão, crismas e todos os eventos que são comuns de acontecerem na igreja, celebradas por um padre. Eu agradeço a companhia de vocês, um grande abraço. Se não for pedir muito, deixa like, comenta, compartilha, dá uma força para o nosso canal, que a gente vem crescendo aos poucos, mas sempre. Então eu fico muito grata com o apoio de vocês e conto com que vocês continuem ajudando o canal e para a gente seguir crescendo. Então um abraço para todo mundo e a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!